Senhor presidente, nobres colegas, indico à mesa diretora, na forma regimental, ouvido colendo plenário, seja encaminhado expediente deste Poder Legislativo ao senhor governador Reinaldo Zambuja, com cópia para o senhor Murilo Zaoite, solicitando recursos, priorizando, inclusive, para execução de projeto técnico, estudos sobre a possibilidade da pavimentação asfáltica da MS-240, a MS-310, que liga o Alto Santana, no município de Paranaíba, no estado de Mato Grosso do Sul, lá na nossa divisa, senhor presidente. E indico à mesa, ouvido colendo plenário, seja encaminhado expediente ao senhor Reinaldo Zambuja, governador do estado de Mato Grosso do Sul, com cópia ao senhor Marcelo Ferreira Miranda, diretor da Fundação de Esporte, solicitando a viabilidade de recursos, convênio, parceria para reforma e ampliação do estádio Leonildo Orlandi, no município de Selvíria. Objetivo, o estádio é municipal, mas objetivo ali a prática conjunta de esporte entre alunos das escolas estaduais e municipais. Gostaria também de aproveitar a ocasião. A partir de amanhã começam as festividades no município de Paranaíba, objetivando lá a exposição. Então, convidar os nobres colegas, nós vamos estar lá junto com o vereador, ou com o deputado João Henrique, que convidou todo mundo para o camarote dele já, tá?